Olá, nós estamos aqui na redação do Jornal do Comércio. Temos um convidado muito especial hoje, o cineasta pernambucano Kleber Mendonça Filho, diretor de Som ao Redor. Ele não vai falar do filme, porque o filme já foi muito falado, já está um pouco em final de carreira, mas apesar de estar sendo exibido em outros países ainda, mas Kleber vai falar hoje sobre uma das outras propostas geniais que ele tem realizado aqui no Recife, e este é o sétimo ano do Janela Internacional de Cinema do Recife. Nós vamos conversar com o Kleber e dar fazer um passeio geral sobre o festival, a felicidade de fazer o vestibular, as dificuldades e os filmes que ele vai trazer esse ano para o festival. O festival acontece no Cine São Luís, começa na próxima sexta-feira, dia 24, e se estende até o dia 2 de novembro. Também, claro, no Cinema da Fundação e no Porto Mídia esse ano, com algumas sessões. E aí, Kleber, tudo bem? Como é que você vai? Como é que foi esse ano montar a grade desse festival, que são 130 filmes de países e épocas diferentes? Como é que foi essa aventura, mais uma vez? Pois é, eu queria agradecer o espaço aqui no Jornal do Comércio. Sua casa. Pois é, eu voltei hoje aqui na redação, é uma sensação bem boa e um pouco estranha. Já fazia 3 anos que eu não vim aqui, mas é sempre bom voltar aqui, esse clima de redação. Mas a gente está com 130 filmes esse ano, então, e duas salas. 130 filmes, duas salas. São filmes de longa-metragem e são filmes de curta-metragem. Mas o grande desafio é exatamente achar um equilíbrio entre essa programação, entre esses filmes. A gente sabe já por experiência que alguns filmes serão mais procurados do que outros. Não fazer com que esse filme bata com outros filmes importantes. Às vezes não tem como evitar, e você vai montando a grade, que é um processo bem doloroso e que leva mais ou menos 3 semanas para ficar pronta, e com muitas alterações e muitas mudanças. O filme tem várias sessões, várias mostras paralelas, mas o festival tem uma mostra competitiva que junta filmes de longas-metragens do Brasil, de países estrangeiros e de curtas-metragens internacionais e curtas-metragens nacionais. Queria que você falasse um pouco o que essa mostra, por exemplo, de longas-metragens mostra do cinema mundial e do cinema brasileiro atualmente. Esses 11 filmes que concorrem aos prêmios, assim, os prêmios especiais que tem no Janela. É um bom festival de cinema, ele faz um recorte, né? Ele coloca um foco e dentro desse foco ele exibe os filmes que o festival defende, ou que o festival quer exibir de uma maneira que, no nosso caso, é bem apaixonada. Assim. Ao longo do ano, existe uma leva, uma safra de filmes que viaja, que faz parte de um determinado circuito de festivais. E é natural que um festival internacional no Recife ele traga alguns desses filmes. Alguns outros filmes são descobertas do festival, né? Por exemplo, está com a estreia mundial, que é a Misteriosa Morte de Pérola, que é um filme do Guto Parente, que é uma grande surpresa. Para mim é talvez o melhor exemplo no Brasil do que hoje você pode fazer com uma câmera digital e nenhum recurso. Quer dizer, o recurso é a câmera e são as ideias, né? Mas recurso de dinheiro, de fato, esse filme não teve. Ele tem uma excelente locação e ele tem uma pessoa que atua no filme e ideias e uma câmera. Eu acho que talvez, dentro desse cinema micro, esse filme, para mim, no Brasil, é um dos mais interessantes que eu já vi, se não o mais. Então, equilibrar tudo isso é quase que um trabalho de DJ, né? Que você tem que, sabe, agora vamos aumentar a temperatura no dancing, agora vamos baixar um pouco. E o Janela termina sendo um tiroteio organizado, né? A gente divulgou a programação essa semana e você já vê no Facebook as pessoas dizendo: mas o que é que eu vou fazer? Eu não sei se eu vou ver isso ou aquilo. Mas, infelizmente, essa é a dinâmica de um festival de cinema. Você tem que fazer a escolha. Na abertura, nós vamos ter 2 filmes que já passaram em festivais, e filmes pernambucanos, que vêm premiados, vêm com muitas posições pontualmente escritos e muito interessantes. Além dos filmes internacionais, que tem também de outros festivais de Cannes e tal. Como você vê a posição do cinema pernambucano
dentro desse recorte dos filmes que estão concorrendo e também fora, já que nós temos uma sessão, uma série de sessões especiais que também trarão muitos filmes pernambucanos. Como é que você vê o São Pernambuco nesse momento assim? Seria muito melancólico se o Janela tivesse que dar uma mãozinha ao cinema pernambucano, que talvez fosse até parte do seu trabalho se a gente tivesse um outro cenário de produção em Pernambuco. Mas, na realidade, o Janela está exibindo filmes que já foram e têm sido muito bem recebidos fora do Recife. Né? O Vento de Agosto, que está na competição, do Gabriel Mascaro, estreou no Festival de Locarno, saiu premiado. O Brasil S.A. ganhou 4, 5, 6 prêmios em Brasília. Foi, na verdade, o filme mais premiado no Festival de Brasília. Sem Coração estreou no Festival de Cannes, na quinzena dos realizadores. Então, quer dizer, a gente só está fazendo, na verdade, nossa obrigação de exibir belos filmes e que, por acaso, são pernambucanos. É interessante deixar claro que, às vezes, a imprensa dá muita atenção à ideia da competição e a gente tem uma competição que é mista. Eu até usei o termo, sabe, quando você chega no aeroporto, você não tem fila de imigração diferente, todo mundo vai para a mesma fila, a gente não diferencia os filmes estrangeiros, eles estão sempre em pé de igualdade e sendo exibidos juntos na competição. Mas as sessões especiais, elas para mim são tão importantes quanto, elas passam em horários excelentes e são oportunidades de mostrar os filmes. Esse ano a gente tem, por exemplo, o filme da Bjork, que é um filme concerto, e tem o filme de Lírio, que é um filme que eu acho, talvez seja o filme preferido de Lírio, de ficção. Ele tem belíssimos documentários, o Cartola, que foi feito com Hilton, e O Homem que Engarrafava Nuvens, que são filmes que eu gosto muito. Mas dos filmes de ficção dele, talvez O Sangue Azul é o filme que eu mais gosto dele. É um filme muito bonito. O filme do Camilo, que é um filme fortíssimo, História da Eternidade. E está passando junto com o da Bjork, com um filme sobre a Ucrânia, que é o Maidan, que é um belíssimo documentário, relato, registro do Sergei Loznitsa. Então, para mim, o entusiasmo de exibir esses filmes, para mim, é a mesma coisa na competição ou fora de competição. E os pernambucanos, eles fazem parte naturalmente, porque hoje é uma produção tão forte no Brasil. O filme do Daniel Aragão ganhou a melhor atriz no Rio agora. Prometo um dia deixar essa cidade. E está lá, está na competição. E o filme do Leonardo Lacca, que é um filme excelente, muito sofisticado e muito elegante. Um filme muito, muito estranho dentro da produção pernambucana, porque é um filme pernambucano que se passa em São Paulo. Então, você tem toda uma situação que não tinha sido abordada antes, o Permanência, que passa no sábado, esse sábado agora. Então, para mim, é sempre muito bom exibir todos esses filmes em pé de igualdade, não importa se eles estão... Eu já consegui acompanhar em alguns anos as mostras competitivas de curtas-metragens e, para mim, eu acho que tem muitas descobertas ali. Sim. Filmes fantásticos que você... Só ter a oportunidade de ver várias vezes, tanto na competição nacional quanto na internacional. Assim, se você fosse pontuar entre esses filmes todos que estão ali, que são muitos, e que nem todo mundo, nem mesmo os jornalistas conseguiram ver ainda, se você tivesse que pontuar algum outro para alguém ver, você saberia dizer, fulaninho, veja isso, você pode ver isso. Assim, são tão interessantes assim que você... se perde na hora de escolhê-los. Uma coisa que a gente tenta fazer no Janela desde o primeiro, e que tem funcionado, ao meu ver, é montar programas de curtas e os curtas, eles de alguma maneira se comunicam entre eles. E aí eles fazem parte de um programa que tem um nome. E esse título, ele meio que sugere o clima geral desses filmes. Então, essa personalidade dos curtas, ela termina se traduzindo na personalidade do próprio programa. Mas, para você ter uma ideia, se você quer um exemplo, existem vários exemplos muito interessantes, mas se você quer um exemplo, a gente passa o ano inteiro meio que vendo filmes. Não é que a gente
sabe, não é que a gente fica trancado o ano inteiro vendo filme, mas de alguma maneira os filmes vão chegando e aí você vai vendo. E aí, 2 meses atrás, eu estava no Facebook e aí uma amiga do Rio, Clélia Bessa, que ensina, me falou, ah, ontem um aluno, num exercício de classe, de aula, me apresentou, mostrou um filme que ele fez. Você não quer dar uma olhada, eu tenho só 5 minutos. Aí botou no chat do Facebook. Aí eu fui lá ver. Eu achei excelente o filme. É, e que se chama O Lugar Mais Triste do Rio. Não lembro o nome do realizador, mas depois eu posso. O Lugar Mais Triste do Rio é o nome do filme. E o filme é feito com nada. O filme é um diálogo de monitor. É, com alguma música e um sentimento muito forte. Assim. É, então, hoje com nada, mas com uma ideia, você consegue fazer algo. E a gente está exibindo na competição isso. E o menino nem imaginava que... Nunca nem teve a pretensão de passar em canto nenhum. Ele fez mais como exercício de... Mas é um filme muito interessante. Se você pensar em como expressar uma ideia da maneira mais simples possível, eu acho que esse filme é um bom exemplo disso. Kleber, o festival durante os últimos 4 anos conseguiu colocar dentro dele uma das coisas mais interessantes, que é a mostra de clássicos. Uhum. E esse ano você está trazendo 13 clássicos. Uhum. Quais são os filmes assim, que de alguma maneira tocam mais a você como espectador? Ou também foram descobertas recentes suas que você poderia... chamar a atenção para a gente de que estarão presentes hoje, essa semana, a partir de sexta-feira, dia 24, no festival. É interessante a pergunta, porque os clássicos, eles surgiram do próprio espaço que o Janela tem, que é o São Luís. Né? O São Luís é a principal casa do Janela. E eu sempre digo que é uma sorte muito grande trabalhar com cinema no Recife e fazer um festival no Recife e ter o São Luís para fazer um festival. A maior parte das cidades não tem um São Luís. Não precisa nem ser tão lindo quanto São Luís, mas não tem algo nem parecido com o São Luís para fazer um festival. E a gente tem. Então, o São Luís, que é um prédio histórico, um cinema histórico de 1952, é muito natural pensar em clássicos, né? Filmes que fazem parte da história do cinema. Dos 13 clássicos esse ano, eu diria que 11 são absolutamente importantes para a minha vida de cinefilia, de vida de quem ama cinema. Né? 2, eu tenho que admitir que eu descobri recentemente. 1 é o Il Dolce Inganni, que eu vi no Festival de Locarno, na retrospectiva da Titanus, agora em agosto, que é um filme lindo do Alberto Lattuada, é uma espécie de Truffaut italiano, esse filme especificamente, uma espécie de Truffaut italiano, um desses filmes italianos clássicos onde as mulheres são todas deslumbrantes e maravilhosas e fascinantes. É fascinante olhar para o filme, porque o filme está completamente apaixonado por essas mulheres e, em particular, um personagem que é o personagem principal. E o outro filme que eu descobri recentemente é o Pelos Caminhos do Inferno, Waking Fright, que é um filme australiano incrível, incrível, e é incrível poder exibi-lo no São Luís. Mas todos os outros são filmes que fazem parte... E na verdade, os clássicos de Janela é um pouco como você está querendo exibir filmes para os seus amigos. Por exemplo, o Alien, o Oitavo Passageiro, é um filme que eu acho uma obra-prima absoluta do filme de horror, mas é uma ficção científica. E é um filme que 35 anos depois ainda é um grande filme, não vai envelhecer esse filme. Os Caçadores da Arca Perdida, que eu fui ver com 13 anos com a minha mãe no Cinema Veneza, uma das sessões de cinema mais inesquecíveis da minha vida, e agora que bom poder exibir no São Luís, num sábado à noite, com, sabe, gente, e é um prazer muito grande exibir esses filmes. O clássico, ele
confirma o amor que a gente tem pelo cinema e, em segundo lugar, ele lembra por que o cinema é tão incrível. Kleber, além dessa mostra de classe, o festival também traz uma retrospectiva de filmes franceses da pós-Nouvelle Vague e uma seleção de filmes atuais da Alemanha. Para concluir a nossa conversa, você poderia dizer como o espectador pode, se há condição de comprar ingressos mais cedo, já estão abertas a venda de ingressos, qual que você diz, qual a ideia, qual a indicação que você faz para as pessoas chegarem mais cedo antes das sessões para comprar ingressos, quais essas considerações finais para o espectador poder participar melhor, com mais tranquilidade, tanto no cinema da Fundação quanto no São Luís? Os clássicos e a boa parte dos longas, eles vão estar sendo vendidos a partir de quinta-feira, antecipadamente, no São Luís, o que passa no São Luís e a Fundação no que passa na Fundação. É possível comprar antecipadamente e também é possível comprar no dia de cada exibição. A gente vai ter mais de 20 mil ingressos antecipados, sendo vendidos antecipadamente. Ok, Kleber, muito obrigado pela sua participação. Obrigado você. Bem-vindo de volta aqui à redação do Jornal do Comércio. É isso, pessoal, muito obrigado. O festival começa nesta próxima sexta, dia 24, vai até o dia 2 de novembro. E nós estaremos aqui durante esse período soltando alguns vídeos com cineastas, com alguns convidados. Então, se vocês quiserem ficar a fim de ver outros vídeos, é só assinar o canal do YouTube do Jornal do JC Online. Obrigado.